Olá pessoal, chegou aqui meu produto da Wish, né, que eu comprei. A caixinha que eu comprei da Wish. A encomenda aqui chegou rápido, né, eu comprei tem 6 dias, né, tem uma semana mais ou menos e já chegou. Chegou menos de 10 dias a caixinha que eu comprei. Você pode ver que tá embalado aqui ainda, né? Tem aqui o código de rastreio. Chegou super rápido, pessoal, super rápido mesmo. Aqui a notinha que vem, né? A declaração de controle. E vamos lá para abrir aqui a caixinha. Só vou dar uma pausa no vídeo para poder pegar aqui um coisinha para cortar aqui ele. Aí pessoal, eu vou abrir aqui. Vamos ver. Se quiser comprar aí pelo meu link, pessoal, vou deixar abaixo aí o link. Vocês compram meu link, você ganha no ato da compra R$26. Quem entrar com o meu link de indicação do site da Wish. Vamos abrir aqui a caixinha, né? Vamos lá. É bem embalado, né? Chegou rápido, velho. Tô muito satisfeito com a entrega e com a atendente aí do site. Vamos abrir aqui. Aí a caixinha. Caixinha bonita, viu pessoal? Modelo novo, né? Vamos abrir aqui. Tá um pouquinho gripado. Vem manual, né? E o cartãozinho da loja, né? Cartãozinho da loja. Carregador. Com entrada USB e micro USB, né? Vamos ver a criança aqui, ó. Vamos abrir. E é pesada, pessoal. Eu tô vendo o peso aqui. A caixinha é pesada, viu? Com certeza a caixinha deve ser muito boa, né? Aí, ó. Caixinha da Kimson. Acho que é da Kimson. É da Kimson ou outra marca, eu não sei. Mas a caixinha é pesada. Vou ligar ela aqui, né? Ó. Bluetooth mode. E depois eu vou fazer um vídeo, pessoal, para ver a qualidade de som dessa caixinha. Essa é a primeira parte só, ok? Forte abraço a todos vocês aí.